Esta é a Camp Rock, nome baseado no filme norte-americano de temática musical. Nos agradamos e por estarmos inseridos no ambiente da música e artes em geral. Foi a nossa escolha. Fazem parte da equipe Anne Elise, arquiteta, Edmila Beatriz, psicologia, Rebeca Camargo, engenheira de produção, Lídia Nara, engenharia de produção, Tainá Fernandes, direito, Lilian Belchior, relações internacionais, Jéssica Novato, administração, Clara Carísio, comunicação social, Alisson Augusto, design gráfico, e Rodolfo Lopes, jornalismo. O projeto é desenvolvido após análises através da nossa persona no âmbito musical. Vejamos Priscila, uma jovem amante dos eventos musicais da sua cidade. Ela atualmente se depara com situações desagradáveis em seus eventos, como superlotação da arena, atrasos e impontualidade, falta de estandes para alimentação seguidos de alimentos em estado precário e filas extensas para uma simples compra. São problemas demais para Priscila. Como podemos ajudá-la a não perder tempo em filas extensas, ou até mesmo na falta de estandes e alimentos em bom estado para consumo? Bom, lhes apresento agora a FastPay, a startup totalmente inovadora, escalável e rentável, atuando em autoatendimento eletrônico. O projeto disponibiliza para o público lojas digitais alocadas de acordo com o espaço que o evento proporciona. Assim, diminui o tumulto e evita filas. O processo de compra é simplificado. O cliente segue os seguintes passos: escolha da loja, escolha do alimento ou produto, pagamento com sua conta bancária e então lhe é gerado um QR Code da compra. Ele acompanha o status do pedido por seu aplicativo da FastPay, em seguida, faz a retirada na loja quando estiver pronto. O contrato dos serviços que investimos com os organizadores dos eventos tem em nossa participação no lucro 30% por evento. Situamos a cidade de Uberlândia, porém com foco nas metrópoles com um bom índice de entretenimento musical. O aplicativo gratuito é disponível para Androids e iOS. A startup é promovida através de painéis de publicidade, mídias sociais e e-mails com novidades sobre os serviços. Integramos à nossa startup a jurisdição, aplicando no relacionamento externo com os clientes e o público em potencial, e no relacionamento interno com os nossos próprios profissionais colaboradores, no desejo de melhorar o ambiente de trabalho, evolução na carreira e promoção individual. Temos certeza que a partir de agora as experiências de Priscila nos próximos eventos serão bem melhores e divertidas do que nunca, e daremos o melhor que temos para proporcionar boas experiências para mais pessoas como ela em diversas regiões brasileiras.